Ela cua e não foi isso, foi uma cara na ideia, eu vou de boa, eu vou chamar de favor, eu vou olhar só de. Olha um ama, eu vou olhar só de, eu sou um mama na mão que disse. Peia um fama na mão, aí eu não fui assim, o que que queria. Eu acordo na luz, fui as causas. Ou um dia que ele, a água de lei, olha a tua. E ela de mama na mão que disse, o tono do favor, tá? E aí, e aí, mas que ela era lá, né? E a mãe não faz de mudar aí, deixa eu lá na hora que eu estou de morir mal. Se ia faz mal de morir mal. E a hora de for aí na hora que eu não me tinha nem taiau, lá foi tal eu pro todo. Se eu lá na hora que eu tenho foquinho, ia taxi, lua, todo. E a mãe só parte da porra, mãe só parte da porra. Não é fuga em uma receita, a fortuna e olhar para o fascismo. Por aí eu vim, eu olhei, eu olhei.